Neoliberalismo, meritocracia, luta de classes, desobediência civil, doutrinas sociais do século XIX, aqui no História ao Quadrado. E vamos a um tema interessante e importante para a história, que são as doutrinas sociais que surgem ali no século XIX, entre elas o liberalismo, o socialismo e comunismo e também o anarquismo. Então, três formas distintas de projetar a sociedade. Em que contexto que isso surge? Surge no contexto ali dos ideais iluministas, lembrando, né, que as ideias iluministas se fortalecem no século XVIII e no século XIX já estão consolidadas com também o advento da Revolução Industrial, que também surge ali em fins do século XVIII. Ou seja, o mundo ele está mais rápido e também de uma forma bem diferente do que, né, as sociedades antigas conviviam. Há também um grande processo de concentração de renda, advindo principalmente da Revolução Industrial, onde os patrões acabam enriquecendo, enquanto a massa do proletariado e o campesinato acaba sempre vivendo numa situação bastante precária. E temos também o surgimento do proletariado, ou seja, os trabalhadores das fábricas, aqueles que vão estar sempre na linha de produção. A primeira doutrina social é a doutrina do liberalismo, o liberalismo clássico, que vai defender uma série de liberdades individuais, onde o indivíduo deve ser livre em relação ao Estado para decidir os seus próprios caminhos. Fica muito conhecido o liberalismo, principalmente pelo liberalismo econômico, ou seja, a ideia da economia de mercado, onde o Estado não deve intervir de forma alguma nas questões do comércio e da produção. Também o liberalismo vai pregar como um dos seus fundamentos principais a defesa da propriedade privada como um direito natural do homem, um direito social. A defesa da propriedade privada e também o discurso da meritocracia, aonde qualquer pessoa tem a capacidade de ser bem-sucedida a partir do seu esforço próprio, sem a necessidade de depender da comunidade ou do Estado. O papel do Estado para o liberalismo é um papel mínimo, aonde deve apenas ser o garantidor da ordem. Então, é um Estado que deve se preocupar apenas com as questões básicas do indivíduo. Vamos ter ali também o socialismo utópico, que vai pregar a ideia de uma sociedade harmônica, ou seja, uma sociedade sem distinções, uma sociedade sem nenhum tipo de concorrência. Então, uma sociedade que vive realmente o social, o comunitário. A divisão também igualitária de todas as riquezas. Então, todas as riquezas produzidas pela sociedade deveriam ser usufruídas e também divididas de forma igual entre todos os seus membros, independente da questão meritocrática e sim da necessidade. Eles acreditavam que havia a possibilidade de chegar a essa sociedade harmônica a partir da conciliação entre o capital e o trabalho. Ou seja, não haveria uma luta de classes entre trabalhadores e patrões a partir de uma conciliação entre o capital e o trabalho. E a organização produtiva seria feita a partir de comunidades fabris, comunidades autossustentáveis, em que os próprios trabalhadores é que gerenciariam as fábricas. Temos depois o socialismo científico, ou seja, aquele que se baseia realmente na observação da sociedade, que fica muito conhecido principalmente, né, pelo Marx e Engels, ou seja, também conhecido como o marxismo. Marx e Engels vão ver que não há possibilidade de uma sociedade harmônica, porque sempre vai haver a luta de classe. Não há possibilidade do acordo entre o capital e o trabalho. Portanto, o socialismo científico ele advém principalmente aí da luta de classes
e seria necessário a coletivização dos meios de produção. Entenda-se por meios de produção aquilo que gera riqueza, ou seja, fábricas, terras, as indústrias, aquilo que gera riqueza deveria ser coletivizado, ou seja, é contra a ideia do princípio da propriedade privada nos meios de produção. O socialismo científico só seria alcançado a partir da revolução do proletariado, onde os trabalhadores ocupariam o Estado e a partir daí fariam a ditadura do proletariado, tentando chegar aí ao comunismo. Então não parte da ideia de conciliação, e sim de revolução. Neste caso do socialismo científico, o Estado tem o papel de amenizar as desigualdades. Principal função, então, é um Estado garantidor do bem-estar social, e acabando de qualquer modo com as desigualdades. E por final, nós temos o anarquismo que vai defender liberdades absolutas, ou seja, não pode haver nenhum tipo de controle estatal ou de qualquer outro tipo de controle sobre as decisões do indivíduo. Então, é um Estado não, é um princípio, de organização sem Estado e sem igrejas, inclusive porque tudo é visto como uma forma de opressão ao indivíduo. Este tipo de sociedade se organizaria através de alianças sindicais. Então, esses sindicatos seriam autogeridos pelos próprios indivíduos, e que haveria uma aliança entre esses vários sindicatos que são, de certa forma, autônomos. Esta sociedade só chegaria a partir da igualdade pela ciência. Então, é a valorização da educação e da ciência como o único caminho capaz de acabar realmente com as desigualdades. E também vão pregar a desobediência civil sempre que algum órgão, algum estado, alguma instituição tentar ocupar e tentar fazer algum tipo de pressão de escolha sobre os indivíduos. Então não esqueça aí, dê a sua curtida no canal, também acompanhe o nosso site, você consegue este material de hoje lá no nosso site historiaoquadrado.com. E aí, gostou do vídeo? Então deixe o seu like, aproveita e se inscreva. E ative as notificações para não perder nenhum dos próximos. Acesse esse e outros materiais no meu site, historiaoquadrado.com. Eu sou o professor historiador Giovanni Bernini. Deixe sugestões nos comentários.